E aí galera, começando mais um vídeo que eu trago pra vocês, dessa vez o Devil Kings. Vamos gravando aí, um dia acaba, né? Tem uns 3, 4 anos aí. Então a galera aguenta. Aguenta nós aí. Beleza? E esse jogo. Eu ia falar, parece com o Devil Kings. É o Devil Kings, pô. Que brisa. Que brisa, mano. Vamos lá. Vamos aí só um pouquinho aí. 10 minutinhos, como sempre. Tem os personagens aí, tio. Legal, legal. O principal aí. Só um pouquinho. E tá dando muito erro essas gravações, galera. Quando não é o áudio, é a imagem, alguma coisa, né? A placa é bem limitada. Não tem o microfone. Sempre dá alguma coisa. Às vezes deixa tudo gravado certinho, né? Grava, né? Pensa que tá certo na hora que vai ver dar cilada. Mas esse é o único jeito de trazer com mais qualidade, né? Porque na live fica 480, o áudio fica ruim, às vezes trava, né? Dá uns lag. Esse é o único jeito de sair um pouquinho melhor. Mesmo assim, é complicado, né? Se não tem estrutura, tudo necessita de estrutura, né? Infelizmente, essa é a vida. Aí você fala, nossa, só pra gravar Play 2, só pra gravar Play 2 precisa de estrutura também. Pra gravar bacana, né? Vixe, Maria. Ah, tá igual aquele Drakengard também, né? Bem parecido também. E quem for participar da rifa lá, galera, tá no blog lá, né? Entre em contato, deixa o número lá que, escolhido, né? Vamos dar essa forcinha aqui, pode, é claro, né? Porque até o momento apenas 7 pessoas, galera. Tá encostado. E diz o Júlio Chaves que vai enviar um relógio para nós também. Relógio em todas as horas. Por que ele não enviou? Acho que tá esperando o pagamento, né? Deve ser isso o motivo ainda. Então vamos esperar também, né, esse dia para ver se mais pessoas participam. E como eu falei com o Michael Lobato, né? Ele achou melhor dar a sugestão, né, de fazer até o Natal, né? Então vamos esperar chegar o Play 2 no julho, né? E dar um tempinho aí para ver se mais pessoas participam. Porque sortear só com 7 pessoas, né? Além de não render, não vai ter graça, né? Só 7 pessoas, né? Nossa, os caras já chegam cabuloso. Eu gravei dois tutoriais hoje, galera, né? Não é de tutorial aqui, mas é muita pergunta, né? Muita dúvida da galera, né? Então já vamos deixar registrado aí. É só a galera ir lá na playlist tutoriais, beleza? Olha! Tem mais cavalo. Ué! Rapaz! Mais uma aí. Eu mosquei, mano. Vamos lá. De novo. Vamos com outro carinha ali. Dá pra ir outro carinha? Vamos ver esse aqui pra ver. Não pode deixar os cavalos vir, né? Os caras de cavalo. Rapaz. De novo. Tudo filé. E esse jogo aqui é produtora, mano. Se for Konami, a gente sai correndo também. Bora lá. Ártica. Ah, cada personagem é num local, né? Pode pá.
Deixa eu ver. Ah, tem os comandos ali, ó. Acho que tem que derrotar os comandos, né? Nossa, olha o tanto de carinha, bicho. Eita, tem mais aqui. Nossa, olha o tanto. Olha, o carinha tá bem ali, ó. Aí, dá pra ir lá, vamos lá. Interessante, né? Eu pensei que ia cair ali. Vamos lá. Eita pomba! Esse jogo aqui é cabuloso, galera. Tem que já chegar no mano aqui, ó. Eu acho, né? Bora lá. Tem que ir já no Red Capitão. Olha lá no Commander. Aí. Toma. Aí. Vamos lá. Não tem um jeito de voltar aqui, não. Ó, tem a outra parte lá, ó. Nossa. Tanto carinho. Que é perigoso mesmo. Nossa. Ah, eu acho que eu fui de lado errado, mano. Será que eu tenho que voltar lá? Ou já posso ir? É de capitão. Vamos lá, vamos lá. Ó, tem um tio ali. Aí. Vamos lá, vamos lá. Vista, retardo. Mano, é muito carinha, tá ligado? Vixe. Quando vem a muvuca ali, mano. Vamos lá. Mano, muito da hora jogo assim. Opa. Aê, vamos lá. Vixe, mano, olha. Vamos lá. Nossa, é tipo a chefona, será? Olha lá, tipo, congela. Congela no gelo. Rapaz, olha aí, tia. Aí, olha lá. Rapaz. Morreu. Então é isso aí, galera. Esse foi o vídeo de hoje aí, o Devil Kings, né?
É nóis, abraço!